Chegamos de novo na época em que todos os times estão cheios de esperança, querendo escrever uma história de sucesso. Este é o momento em que os jogadores estão mais animados para entrar em campo. Todo mundo quer começar com o pé direito. A expectativa aumenta a cada minuto, assim como o barulho da torcida nas arquibancadas. Aqui, como em tantos outros lugares, o futebol é pura paixão. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Dominou a bola, pode cruzar. Tem espaço na frente. Meteu a testa na bola. Passou perto, perto. Ele apareceu bem, mas finalizou errado. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Tirou dali e acabou com a pressão. E eles ligaram o contra-ataque. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Não perdeu tempo, já matou logo a jogada. Era isso que eles queriam. Está em boa posição. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? Bola lançada para o ataque. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Fez o passe. Recebeu o passe. Passe fora do prumo, hein? Olha ela lá, vem vindo pro meio da área. O caminho é ali pelo lado direito e o time está tentando aproveitar isso. Bom, ele está sempre ali aberto pela ponta, dando amplitude, dando opção e uma hora pode dar... A batida! É agora! Gol! Um gol para fazer o estádio tremer! Um gol de jogo grande! Saiu o primeiro gol do jogo! Que tapa maravilhoso! A curva que a bola fez para dentro foi a cereja do bolo. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Com o golaço, tá valendo. Indefensável pro goleiro.